vim lá do Rio de Janeiro aqui, primeira vez que eu vim aqui pra Curitiba. Fiquei em terceiro na Open, primeiro no 4A, só alegria, treinei pra caramba, era isso que eu queria mesmo. E é isso, próximo campeonato também. Bom, campeonato aí, presença de pessoas de todo o país. Parabéns pros campeões, deu trabalho pra organizar e reunir toda a galera, mas no final de tudo compensa o trabalho. E ver que o pessoal se divertiu bastante é uma grande recompensa aí.